Who's the man? Who's the man? Who's the man? Who's the man? Muy bien. O el perro. Viejo moleado. Está buscando el perro. ¿Lo quiere seguir? Vamos ahora a Puerto Río Bravo. Después, y aquí. Captate, che voglia di pisciare. Ah, come cazzo fai a pisciare sotto così? Ah, piove. Keeps us alive.
Final della carretera Austral. Non sappiamo dove hanno messo la placca, cioè il cartello, il tipico cartello della fine della carretera Austral, perché stanno facendo un porto. Comunque siamo arrivati. Final da carretera Austral. Dia de chuva, mas agora tem um solzinho bom. Estamos todos secos também. Então, ali é onde teoricamente termina a carretera Austral, onde tinha a placa, mas nós não achamos a placa. Mas achamos esse paisagem, essa linda paisagem. Juan, chegou na carretera Austral, é final.